sequência, entendeu? Pegar tudo. Esperar pegar bem pegada. É, ó, tem que pegar bem pegada. Vocês olharam algum tutorial pra fazer essa... Pra não fazer. Deus! Tutorial do Leonardo. Não vi nada. Foi com fazenda. No início ali não tinha muito o que fazer. Ela ficou bem bom. Como tem o pau no meio segurando, ele não vai tombar pro lado, entendeu? A não ser que o pau... Talvez colocava. Ah, tem um pau no meio. Ah, não. Talvez colocar antes em cima. Antes em cima e depois. É, só O que certo seria vir de cima pra baixo. Mas é difícil, né? não dá labareda. Não dá labareda. Fica mais perto, o corpo inteiro. De novo. Peraí. De novo. Olha lá, ó. Uma moto. Ah, não, a mãe não aguenta. Tá louco, eu não aguento. Só mais uma. Tá, uma cada uma. Peraí, vira. Queimou. Tá querendo filmar a hora que vai cair. Eu entendi. Não sei. Tá segurando no pau. Vai, agora! É meio Viagra só. Olha, talvez não caia, vai pegar fogo do outro lado agora. Opa, ô tio, eu ia fazer naquele de ferro que não ia cair. Ah, eu ia fazer no de ferro, não ia cair. Ah, no de ferro. Oh, mas não sei, hein? Começou a queimar do outro lado. Talvez não caia. Ah, cair vai, né? Tá caindo. Vem cá. Vem, vem. Caiu, já caiu. Foi. Mas vai cair. Ah, mas enterraram esse pau, né? Vai. E agora? Agora tem fogueira. Agora tem. Ai, que massa que ficou. Vai, dói que foi, tio. Começou a prender pra baixo, começou a ir indo, né? Muda para a cena. Tá indo lá pro outro lado. Pro outro lado. Olha o fogo. Toma tudo água. Tá botando na cama. Pula a fogueira. Olha o fogo. Quem que vai pular fogueira agora? Eu. Cuidado para não se queimar. A mãe me joga e eu pulo. Não. A mãe me joga, eu pulo. Olha aqui a fogueira já. Tira que tá voando.
vem tudo daqui. Eu boto o dedo. Eu boto o dedo. Se tu não acha o buraco, eu vou botando o dedo pra fechar o buraco. Ai, gente. Tá bom, ó. Tá quentinho. O pior de tudo vai cair. Vai cair. Vai peidar pro vento. Não, vai cair. Depois vai conseguir. Tira uma foto aí. Não vai aparecer. Ô pai, Eu não vou aparecer? já o pau tá. Já comeu o pau de baixo. E assim eu vou. Vamos. Só que tem que tirar uma. Aqui, Vamos perto. ó, tira uma foto. Assim. Aí. Vamos, mano, antes que a cara é fogueira. Uhul! Já sai. Hoje a lama Só bem que não vão muito pra baixo, o período caiu fora aqui. Bata, tá bem quentinho mesmo. Eu tô... Tava lá no fogão. Acho que vai cair, hein? Olha, tem certeza? Mas tem um pau lá no meio. O pau já fez assim pro lado aqui. O pau já envergou. Ó, o pau já envergou. Também a